altos e baixos todos nós temos, né, Bruna? Tem dias que nós estamos melhores, mais motivados, tem dias que a gente não quer saber de nada, quer ficar deitado, dormindo, né? Não tem vontade de fazer nada. Mas quando existe prejuízo, quando existe um sofrimento significativo e que perdura, que dura muito tempo, dura dias, semanas, aí é momento da gente abrir o olho e investigar melhor. Pode estar acontecendo alguma coisa ali de errado. Isso a gente fala de depressão, a gente fala de transtornos de ansiedade, que é um transtorno de uma preocupação exagerada, transtorno de humor bipolar, que é onde a gente tem períodos de depressão que se alternam com períodos de euforia, períodos de aceleração psíquica. Existem transtornos de personalidade também, como transtorno de personalidade borderline, que a pessoa tem muitas instabilidades emocionais. Então, se existe uma pertinência, existem sintomas que perduram, e a gente percebe que existe um sofrimento significativo para a pessoa ou para quem está ao redor, aí é hora de investigar, é hora de falar para aquela pessoa buscar ajuda psiquiátrica, psicológica,